gosta mais de vinho ou de uísque? Eu? Olha, eu não posso dizer que gosto dos dois, não dá. Você está equilíbrio, né? Por de casa? Só não dá para os... ter os dois ao mesmo tempo. E aí, você não, quer ir você quer ir com eu estou tá mexendo aqui, saindo. Beto, acho que vocês vão ter que sair um pouquinho daí para ele filmar o quarto aí. É? Você devia exatamente fechar para não... Não, fecha aí, fecha aí. Ele tira o resto lá. Vai filmar o lugar. Exatamente, só cozinha. É. Desculpa. Nada.